de hoje eu vou mostrar abrindo todas essas bolinhas que eu ganhei para colocar na minha geladeirinha hoje. Olha o quanto de coisas que eu já abri. Ficaram muito lindas, né? Mas agora não é essas coisas que eu vou mostrar. Vou mostrar essa bolinha do Stitch, gente. Olha. Vamos abrir? Fala aí com a minha mãe, gente. Fala aí com a minha mãe. Pessoal, eu tô comendo aqui batatas, tá muito bom. Vamos, gente, agora abrir. Vamos abrir. Nossa, muito boa essa batata. O som disso. Vamos abrir. Depois tem que mostrar o que você já abriu, tá? Ela já abriu algumas, gente. Nossa, é muito legal. Veio pudim, veio um monte de coisa. O que será que ela vai reganhar nessa bolinha aí? Veio o pudim, gente, de fazer. Veio ovo aí? Não. Então eu quero que venha ovo. Mãe, mas é diferente esse. Só um que foi com imã. Não era o... Vai, abre aí essa bolinha que eu tô ansiosa pra ver o que você ganhou. Vou abrir. Nossa, que difícil. É difícil. Vem vários numa bolinha só? Sim. Tem vários pacotinhos. Que ajuda? Não. Já me acostumei a abrir no bolinho. E o pijama que ela tá, gente, de unicórnio. Tcharam, tcharam, tcharam. Cortei uma parte ali Eu daí. consegui, gente. Fui eu que consegui. Nem fica vermelha. O que será, gente? Eu tô super ansiosa pra ver o que Isadora vai conseguir que vem nessa bolinha. Ela também Não precisa mais de tesoura, agora é só puxar. Theo que está raspando aí, Theo. Seu doido. é difícil. Tchan, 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 tchan. Pacotinho. Olha, gente, vem em pacotinhos. Esse o que é? Ah, uma receita. Uma receita. É isso aqui, gente, ó. Gente, veio. Já veio? Deixa eu ver. Deixa eu ver um potinho. Mostra pro pessoal, menina. Bolinha. Ah, esse é de secar. Isso aqui, filha, é mirtilo. Isso é de secar. Como assim de secar? Olha, de pegar sorvete. E esse aqui? Aí, ó. Gente, brilhinhos. Isso é negócio de secar, mãe. Secar o quê? Secar o quê? Esse também, ó, é Secar o quê? secar negócio. Tipo, gente, esse eu usei pra secar assim. Esse... O quê? Uma... Mas tem que mostrar com calma para as pessoas verem. Uau! Mas você não tá mostrando com calma, filha. Gente, olha esses dois. Vamos, segura pra gente mostrar pro pessoal, filha. Segura. Nossa, que legal. Ela tá muito ansiosa, gente. Ela não consegue nem se segurar. O que é esse aqui? Será que é daqui? Estão vendo a receita, mãe? Mirtilo pra abrir, gente. Olha aqui, gente, abri o mirtilo e foi no copinho.
Olha aqui, gente. Mãe, grava. Ó, aqui, ó. Mirtilo, põe no copinho. Que legal. Mas vamos por depois, vamos abrir as Eu coisas. quero fazer essa receita logo, gente. Vem. Depois do mirtilo, mãe. Foram. Gente, eu achei que tava gravando, foi super legal, mas infelizmente eu não gravei. Ela fez essa receita. Mostra de pertinho. Tem mirtilo embaixo, vem o negocinho, daí vem a luzinha pra acender e põe No ali. vídeo hoje, gente, eu fiz. Agora nós vamos abrir o outro. Não, gente. Falta decorar. Sabe por quê? Olha como que foi. Olha, depois de colocar esse, depois de colocar esse por aqui, tem por aí. Põe aqui, filha, pra gente gravar pro pessoal de casa ver. Põe aqui, ó. Isso. Ai, que fofo. Aqui, ó. Cuidado, bem certinho. Ai, gente, perdoe a minha unha, que eu não fiz, não deu tempo. Apareceu no vídeo minhas unhas todas sem esmalte. Gente, olha como eu consigo, gente. Como eu Tá conseguindo? Super, né? Vocês aguentem, viu? O Aguente. que vai ser agora? O que você vai fazer? O que é isso? Vocês acharam? Ficou lindo, gente? Eu achei. Agora põe na geladeira? Vai cair. Vou por aqui, gente. Não é pra secar? Não, Esse tem que secar, Isa. Esse tem que secar. Com cuidado, Isa. olha. Vamos abrir outro? Aí, qual que você vai abrir? Mostra pro pessoal. Ó, Gente, também tem esse. esse. Também tem esse monte de bolo.
aqui? Essa é tudo. E depois essa. Vamos abrir então. Mais um, pessoal. Olha, agora eu já abri pra ela uma boa parte. O que será? É um lanche! É um lanche, é um frangão. Deixa eu ver, põe aqui pertinho. Uau, que demais! Olha lá os bacon. Ai, que fofo! Um refrigerante, põe aqui do lado. Gente, que arraso! O que veio? Um lanche, cara. Oh, põe aqui do lado pra gente ver. Gente, ele vem no pacote. Ai, que fofo. Põe aqui. Deixa. Ai. Tira do pacotinho. Eu venho junto, gente. Olha. Ai, que coisa mais linda. Tem mais? Tem. Batata frita! Gente, que lindo, que delícia! Meu frango! Meu Deus, porção de pastel, frango. Gente, que arraso! Amei esses. Vocês gostaram? Peraí, vamos tirar aqui, vamos limpar e vamos pro próximo. Pronto, gente, já abri mais uma embalagem para ela e agora a gente vai ver o que veio. Nossa, vem várias coisinhas, que legal! Que é isso? Repetido. Repetido, pessoal. Se tá pondo muito no cantinho, vai cair. Vai, vamos lá. Põe o papel lá pra lá, filha. Que isso? É de fazer. Do Masterchef. Vamos, agora as receitas a gente vai deixar pra fazer amanhã, tá, Isa? Olha os pratinhos do Masterchef, gente. Ai, que fofo. Ô mãe, na hora que a gente abrir todos hoje e a receita a gente faz amanhã. Isso. O que veio aí? Olha, chocolate. Cereja, gente. Cereja, que delícia. Ai, que bonitinho. Vocês gostaram, pessoal? Eu adorei. Agora vamos guardar esses e abrir o próximo. Gente, esse a bolinha já é diferente. É uma bolinha que tem furos. Por que essa bolinha tem furos, Isa? Não sei. Essa é diferente. O que será que é isso? Mostra o papelzinho pra gente ver primeiro. Calma. Vamos ver o que é? Saúde. Nossa, vem muita coisa. Ela não deixa nem a câmera gravar. Esse é muito raro. Deixa eu ver, Isa. Vou mostrar aqui pro pessoal. Olha, pessoal. Vinha ter sushi, gente. Que legal, mas eu não tô conseguindo gravar, você não deixa. Sushi. Gente, olha aqui. Esse aqui, ó. Gente, esse daqui eu já tenho. Olha, notinha. Vai, agora vamos abrir. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou abrir pra você.
E você mostra pro pessoal. Tá? Não, mãe. Preciso descrever o que é. Cuidado, cortar o produto. O que é? Não é esse aqui? Deixa eu ver. Gente, bacon. O que vocês acham, gente? Isso é algo diferente. É uma carne. É, um bacon. Então vamos lá pro próximo. O que vai ser? Tcharam, tcharam, tcharam. Tcharam, tcharam. Mais carne. É carne. Não tá. Tem o outro lado também, Isa. São esses aqui, ó. São raros. Olha, são essas carninhas aí. É super raro. Uau! Então vai, abre mais. Ó, as embalagens que já foram pra cá. Ah, essa aqui não foi. Ué? Aqui, ó. Abre aqui, ó, nesse buraquinho. Pera aí. Isa, deixa eu ajudar você. Ai, que legal! Você nem deixa ver, filha. Vocês vão... Põe aqui com calma, não é pra tirar. Olha, esse é legal. Não tira do lugar. Esse. Cadê esse aqui? Pronto. Tcharam, tcharam. Tcharam, tcharam. Tcharam, tcharam. É desse aqui, ó. Que legal. É carne também. Carne não vai faltar, hein? É. Ó, mais esse e esse. Mais dois. O que será que veio? Tcharam, tcharam. Eu acho que nem vai vir o raro. O que é? O que é? É uma caixinha. Uma caixinha do quê? De macarrão. É aqui, ó. Aqui, ó. Não é esse? Aqui. Mais um dessa leva. Pizza. Pizza? Não é pizza, o que que é? Um quadro. É um adesivo, não é? Mais um adesivo, ela ganhou. Não é adesivo, é... Imã de geladeira. Gente, a última bolinha que falta. Ah! Lembrando que se tiver receita, vai ser Ô, mãe, um outro agora vídeo. não abre que eu vou abrir.
pessoal. Tá, eu vou te ensinar então, ó. Eu Não sei. precisa da tesoura. Não precisa da Eu tesoura. já vi. Deixa eu mostrar. Aqui, ó. Não precisa fazer isso, é só pegar o lugar certo, Isa. É muita ansiedade, gente. Esse também tem. Consegui abrir. Não é, mãe? Sim. Eu estou cansada. Ué. Esse também é diferente. Nossa, quantos? É coisa Olha o gelo. coisa de mercado. Olha o Vamos ver. Gente, eu quero comprar mais bolinhas dessas, porque eu quero muito que venha um sushi. Né, Isa? Eu quero sushi. Sushi e ovo. Tem cerveja nesse negócio? Ai, é mentira. Ah, não tem problema. Que fofinho. Já abri você, bagaço. Parece que é um imã. Imã? Tomara que não seja repetido. Ixi, quadrado. Quadrado? O que pode ser quadrado? Tem aqui. Ai, ai, ai. Deixa eu ver, que legal, que isso? Para quietinha com a mão, põe na mão. Isadora! É sucrilhos. Errado, deixa eu ver. Ela tá tão ansiosa que ela não consegue parar um minuto. Ah, não sei, sei que é muito legal. Você só fala isso porque não tá confiada, né? Confiado. Ima, Imã. que fofo! Vocês estão falando aqui. Ai, a Isadora comprou a bolinha sem imã. Se for. Que é? Ketchup! Não sei. É ketchup, mostarda e amarelo. Que lindo! Dá bem, precisa de ketchup para comer aquelas batatas, aquele lanche. Só tem mais um agora, né? Não, também tem. Dois. Ai, meu Abri Deus. esse tá com cara de imã. Você tá torcendo pelo quê? E é um imã. É um imã? Ai, que imã lindo! Do abecedário. Amei! Olha, tem 4. Agora o último, pessoal. Não, é um imã. Tchan, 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 tchan. Gente, o que eu quero ainda que venha é sushi e ovos. Ah, o barbecue, que legal!
legal pra fazer grupo, juntinho. Ai, eu amei. Você gostou das suas coisinhas, Isa? Ô, gente. Deixa eu mostrar aqui só os adesivos pra vocês. Ô, gente, ainda vou gravar, gente. Ainda vou gravar pombo da minha geladeira, não é, mãe? Ai, entendeu? Olha, que coisas mais lindas. Agora não vou me pedir tão sim. No vídeo foi esse. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal pra qualquer vídeo. Se você gostar, show da Isadora!